Já traz a Revana Oliveira com a gente. Olha só, hein, pessoal, uma mulher foi presa, estava furtando itens de perfumaria. Como é que foi essa história, Revana? Essa mulher, ela entrou nessa loja de utilidades que fica lá em Campinas e lá vende produtos de beleza juntamente com outras coisas para casa. Ela passeou ali por toda a loja, né, disfarçadamente, foi pegando 3 produtos. A gente observa que em determinado momento ela anda pela loja, ela tem ali uma bengala, mas realmente ela não é uma pessoa que estava se passando por deficiência, fingindo deficiência. Ela realmente usa essa bengala, não era nenhuma chimã, então agiu como uma cliente normal ali e conseguiu fazer esses furtos. Só que não sabia ali que as câmeras estavam monitoradas e que os funcionários estavam então de olho, e a polícia foi chamada para a verificação desse furto, e o tenente Leal é que vai contar pra gente o desfecho dessa história. Tenente, quando vocês chegaram no local, vocês ainda encontraram essa mulher lá no local? Muito boa noite. Boa noite, sim. A Polícia Militar foi acionada pelas próprias funcionárias da loja, que através do sistema de monitoramento, as câmeras de segurança, visualizaram ela cometendo esses furtos, acionou a equipe da Polícia Militar, que de imediato deslocou até o local e efetuou a prisão dessa senhora. Ela justificou alguma coisa? Não, ela não relatou para a Polícia Militar se era para uso pessoal, se era para revenda, ela não entrou nesses detalhes. São produtos para unha, branquinho, avaliados aí em R$150. Até perguntei aqui para o tenente Leal se ela era alguma manicure, né? Não tem esse tipo de informação, mas ela tem passagem pela polícia. Sim, ela já responde um outro processo por fraude processual. Como é que está essa questão dos furtos? A gente, em uma época, noticiava bastante furto em farmácia, furto nessas lojas de variedades, as pessoas pegavam ali as coisas pequenas, escondiam dentro da roupa. Essa continua sendo uma prática ainda muito comum? Sim, ainda ocorre, mas a Polícia Militar, através do patrulhamento, da sua ostensividade, vem a cada mês reduzindo ainda mais esses índices criminais. E tem também eu até destaquei antes da gente começar a entrevista, falando da agilidade, né, que vocês chegaram, né? Essa agilidade é devido àquele grupo que o segurança, que o pessoal tem, já avisa a polícia quando tem alguma coisa acontecendo de errado? Sim, sim. Tem os grupos com os próprios comerciantes da localidade, moradores também, e esse grupo aumenta, né, a resposta, diminui o tempo de resposta, né, que a Polícia Militar tem. Ele dá uma maior celeridade no atendimento da Polícia Militar. Tá certo, tenente Leal, muito obrigada pela participação. Branquinho? Muito obrigado, Revana. Agradeço aí o tenente Leal, todas as equipes lá. Daqui a pouquinho a gente volta.